no céu fechado, o vento gritando alto e o mar não pede licença pra se levantar dentro do barco. Homens acostumados com água, mas hoje até eles estão com medo, porque tem tempestade que não é sobre o mar, é sobre o que tá dentro da gente. O mar agitado açoitando embarcação, o vento contrário testando o coração. Experiência não resolve quando o medo toma conta. Tem hora que até quem sabe nada se desmonta. Olhos fixos na onda que cresce sem parar, e a fé parece pequena diante do que quer te afogar. Braço treme, mente trava, tudo perde direção, e o silêncio de Deus pesa mais que a escuridão. Quantas vezes é assim dentro de nós? A gente grita, mas não encontra a voz. Quer uma resposta, um sinal, alguma luz, mas só encontra o eco e nenhuma cruz. Mas é no limite, quando tudo se desfaz, que o céu se move, mesmo que você não veja sinais. E quem não viu vai ver do que Deus é capaz. O que ninguém pode fazer, Ele faz, Ele faz. Quando não tem chão e nem direção, Ele te sustenta além da razão. E quem não viu vai ver, que reconhecer que no impossível é onde Ele gosta de aparecer. No meio do caos, uma imagem surge no mar. Não é lógica, não dá pra explicar. Eles pensam é o fim, estamos vendo ilusão, mas era um milagre atravessando a confusão. Jesus não vem quando tá tudo bem, Ele pisa onde ninguém pisa também. Ele anda onde a razão não alcança e desafia o limite da esperança. Não é sobre o mar, é sobre quem Ele é. Não é sobre a água, é sobre fé, porque quando Ele fala, a realidade muda e o impossível vira estrada absoluta. E Pedro olha com medo, mas com fé, entre afundar ou confiar e dar o pé. Se é o Senhor, me chama também. Olha o nível dessa fé, não é comum pra ninguém. Não pediu segurança, nem garantia, só pediu uma coisa, a tua companhia. E Jesus disse, vem, só isso. Nenhum plano B, Nenhuma explicação, só uma palavra que muda tudo então. Porque tem palavra de Deus que não explica, só exige atitude. E quem não viu vai ver do que Deus é capaz. O que ninguém pode fazer, Ele faz, Ele faz. Quando tudo diz não e a lógica diz volta, a fé te empurra e a promessa te sustenta. Na hora de decidir, não tem meio termo, ou você fica, ou você rompe o inferno. Pedro disse, eu vou, mesmo sem entender, porque fé de verdade é andar sem ver. A visão tá falha, o corpo quer parar, o medo grita alto, você vai afundar. Mas tem algo maior que começa a gritar, foi Deus que falou, então pode pisar. Estrutura abalada, coração acelerado, mas tem uma voz maior do outro lado
Até parece loucura confiar assim, dar um passo no vazio sem saber do fim. Mas me diz, se andando no chão você já tropeça, imagina viver sem fé. Porque fé não é ver pra depois crer, é crer primeiro pra depois viver. Tem milagre que só acontece no movimento. Deus não constrói ponte, Ele constrói fundamento. Mas só depois que você decide sair do lugar, só depois que você escolhe confiar. Você quer prova, Ele quer entrega. você quer certeza, Ele quer tua fé sincera. você quer ver antes, Ele quer teu coração. porque o chão vem depois da decisão. Então pisa, mesmo tremendo pisa, mesmo com medo pisa, porque o mar não define teu destino. Quem define é quem te chamou pra fora do barco, menino. Pisa, mesmo sem ver, Pisa, mesmo chorando, pisa. porque quem te chamou não erra. E o mesmo Deus que manda andar sustenta na terra. E quem não viu vai ver do que Deus é capaz. O que ninguém pode fazer, Ele faz, Ele faz. Quando não tem chão, Ele vira o chão. Quando não tem saída, Ele abre direção. E quem não viu vai ver, vai ter que reconhecer que o impossível é só o começo do que Ele pode fazer. Até parece loucura, mas é fé. E no reino só vive milagre quem tem coragem de dar o pé. Sem chão, sem chão.